eu não deixei pronto não de ontem. Ô galera, vamos tratar do bicho. Ontem a gente. Tá frio aí? Ah, hoje tá meio frio. E a galinha não espera não, né, mano? Não dá tempo de jogar o milho e a gente tá comendo. É que hoje, ontem a gente não deixou o milho pronto pra hoje, aí essa agonia total. Olha, hoje o Ronaldo tá pondo milho pras galinhas. E é esse furdunço aqui que vocês estão vendo, ó. É, bola brigando, galinha. Esse furdunço aqui, ó. Não tá jogando espanhada, senão ninguém come. É. A perua não tá aqui, né, mano? Tá tudo mal, tá. A perua já tá chocando de novo. Botando. É, botando os ovos de novo. Esse é o Galo Zé. Galo Zé. Tortinho. O cachorro quase matou ele quando era filhote. É o Galo Zé, é o Galo Zé. Gente, ó. Os piruzinhos agora estão aqui, ó. Porque eles já estão ficando grandinhos. Tem 2 meses. A galinha já tá começando a pôr ovos de novo. Não quer mais saber deles. Aí a gente pôs ele aqui, porque lá onde ele tava, naquele viveiro, ele... É pra recém-nascido, sabe? Olha. Os peru tão grandes aí. Ela acha que já tá na idade de abandonar. Gente, mudança. Mudança por aqui, ó. A remessa de pintinho. Aqui é aqueles pintinhos, gente, ó. Que vivia com as galinhas. A gente separou das galinhas já faz uns 20 dias. Acho que não faz 20 não, né? Uns 15. Faz uns 15 dias. Agora estão vivendo aqui onde vivem os piruzinhos. Tá vendo? Estão comendo ração de crescimento e engorda. Olha como cresceu e evoluiu. Deixa eu abrir aqui pra vocês verem. A luz fica acesa 24 horas. Ó, essa aqui é aquelas galinhas que vieram do mato, sabe? Todas vieram do mato, né? Aquela que veio com 10, aquela que veio com 12. Tá tudo aqui, ó. Olha que gracinha. Tudo forte. Cresce rapidinho. Ração de crescimento em... E aí, gente? Na sua tela de novo. Segunda-feira, dia de frio. Aqui na roça. E rotina. Olha aqui, não repare minha cara. Acordei agora há pouco. Aí nós estamos fazendo a rotina. Hoje quem está fazendo toda a rotina do sítio de manhã é o Ronaldo. Eu estou acompanhando ele para gravar. Para vocês. Tá sobrando, ó. É pouco, pode. Come, neném. Come sua raçãozinha, vá. Ela não quer, não. Vem. Vai comer, neném, vá. Quer não, né? Porque já comeu. A raçãozinha dela. Não quer saber. Vai levar pros porcos. Vou colocar um capimzinho verde pros porcos, gente. Uma variação pro cardápio. Aqui, ó. Eles adoram. É uma saladinha hoje. A imagem tá escura porque o tempo tá escuro. Tá nublado. Está assim escuro. E aí, dona Maria, seu Zé, seu Joaquim, seu Antônio. Já fizeram muito esse serviço aí na roça? Deixa aqui nos comentários pra gente. Compartilha esse vídeo com um amigo.
para nos ajudar aqui, ó. Chegamos aqui no viveiro do pato. Cabeça de sirene tá nervosa, Nin. É a mamãe, Nin. Mamãe, Nin. Vem cá. Você está estranhando a mãe. Tá bravo por quê, Nin? Hein? Por que você tá bravo? Bravo. A gancinha tá só tapando ovo já, ó. Só que os predadores, os largatos, tá comendo tudo. E a gente fica de olho quando ela entra no ninho, pra poder a gente pegar o ovo antes do largato comer. Não vou nem me aproximar muito pra ela não sair daí. Esse aqui é o Dino, gente, olha. Só que a gente tá com um problema muito sério por aqui. Ali na frente tem um bezerro, vocês estão vendo, ó. Foi morto pela cobra ontem à noite. E tá aqui pro carro, pro trator arrastar ele. Cuidado que a Lulu tá brava, hein? Bezerro bem bonito que tinha aqui. Qual era a raça dele, mano? Abapuã. A cobra picou ele, ó. Ontem à noite. E ele morreu, bichinho. Prejuízo. Dentro de um mês já é a segunda cabeça que tá morrendo. Vítima de cobra. Ninguém consegue achar onde tá a cobra. Gordo, forte, tá vendo? Tão mansinho. Coisa mais linda o bezerro. Olha aí. Gratidão pelo tempo que ficou com a gente. O universo tirou, o universo vai trazer outro, né? Olha aí, tá até sangrando pelo nariz, com espuma, tá vendo, ó? Olha aqui, gente. Espuma. Uma pena total. Lamentável. É, bichinho. Eles ficam tristes, né? Tá com ciúme, é? Tá com ciúme, amigo. Aqui, ó, morcego. Morcego. Tá difícil prosperar aqui no sítio, gente. Tantos predadores que tá tendo. É. Olha pra lá, pra câmera. Olha pra câmera, gente. Quando vai tirar eles desse pasto e pôr naquele pasto lá de cima, onde tem capim-açu, né? Como as cobras estão atacando muito naquele pasto, e a gente tá conseguindo achar que cobra é essa, onde que ela vive, né? Tá atacando bastante ali. Nós vamos trocar elas de setor de pasto para ver se dá um tempo para a cobra sumir de lá, né? Porque ninguém acha ela para retirar de lá, então vamos trocar de pasto para ver se dá certo. E aqui, ó, tem bastante coisa para elas comerem. Tem toda aquela plantação lá nos fundos de capim-açu, né? Que é brotos já de uns 50 centímetros mais ou menos a mais. Mas como a gente vai precisar usar essa área aqui para plantio, vamos deixar eles aqui para comer e não haver desperdício e proteger ela do ataque das cobras nesse momento. A Ronaldo tá fechando a cerca aqui, ó, para elas não passar para esse outro lado, senão elas fazem estrago onde elas passam, né? E aí eu vou encerrar o vídeo agora para ele não ficar muito comprido, né? Muito longo. Não faltar paciência aí no senhor e na senhora de assistir. E falar para você que se você gostou desse vídeo, deixe seu like, deixe seu comentário. E compartilhe esse vídeo com um amigo ou uma amiga para nos ajudar, gente. Até uma melhor recomendação aqui pela plataforma, tá bom, gente? Ó, beijão, fique com Deus e até o próximo vídeo.